Então, gente, esse vídeo aqui é mostrando os números que não saíram nos sorteios da Quina de São João. São João, São João. De 2011 até 2022, tá? 2023, o sorteio vai acontecer ainda. Então, vamos lá. Quais são esses números? Olha aqui, gente. Os que estão de amarelo aqui, ó. Aqui tem de 1 a 80, tá? De 1 a 10, 11 a 20, tudo organizado. E aqui até 80. Igual o volante da quina, né, gente? Quina de São João. Então, o que acontece? Os que estão de amarelo aqui, ó, é que saíram uma vez, duas, três ou quatro vezes. Olha aqui, são esses números aqui, ó, que já foram sorteados aí alguma vez, de uma a quatro vezes, que foi o máximo que saiu, né? Então, os que estão de branco, gente, não saíram nenhuma vez. Ou seja, os números que não saíram foram esses, ó. 8, 9, 10, 11, 12. Se caso você quiser anotar aí, ó, no papelzinho, escuta a minha voz, hein? Vou tentar falar mais claro, mais alto. Vamos lá. 8, 9, 10, 11, 12, 16, 18, 19, 20, 21, 24, 30, 31, 32, 34, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 48, 50. Nossa, que monte! 52, 54, 56, 57, 59, 62. 64, 65, 66, 70, 72, 73, 74, 76, 77. Nossa! Um monte, né, gente? Tipo, olha aqui, na casa dos 40 aqui, ó. Que monte, hein? Do 37 ao 46, gente, não saiu nenhum. Que isso? Agora que eu percebi isso, que eu nem me liguei quando eu tava marcando aqui na tabelinha. Mas, pra você que quer aí, ó, os números que não saíram, né, gente? Nesses sorteios. São esses, né? Se você vai jogar, tipo, ah, eu vou jogar os que não saíram, porque eu acho que vai dar mais sorte. São esses aí. Agora, se você quer que é os que mais saíram, eu gravei outro vídeo específico para isso, mas pela tabelinha aqui já dá para perceber, né? Os coloridos. E é isso aí, gente. Boa sorte e até o sorteio, né? E também até o próximo vídeo. Tchau, tchau.